onde se encontra a maior debilidade de las pessoas? Aonde está a maior debilidade do ser humano? Donde que as pessoas elas terminam por perder suas batalhas? Donde? Donde que o diabo ele trabalha com toda intensidade para controlar a vida do ser humano? Em la mente. Em la mente. Porque em la mente nós outros podemos ter grandes ideias, grandes projetos. Em la mente nós outros podemos realizar objetivos, sonhos. Com la mente nós outros podemos cambiar o curso de nossa vida. La mente, quando eu me refiro a la mente, estou referindo-me também à fé. Amém? Mas quando la mente humana é de estar controlada ou dominada por el diablo, então esta persona, ela será rehém. Ela será rehém delas circunstâncias que la rodeiam ou delas coisas que lhe passam. Quem tem la mente dominada por el diablo vive entregado a los porquês, vive questionando, vive com dúvidas, vive com frustrações, preocupações, ansiedades, medos, complexos, porque a mente está sendo controlada por ele, o diabo. E é uma coisa que é muito sutil, porque o diabo ele vai trabalhando na mente das pessoas ao largo de toda a vida delas. Você vê que se creiam hasta ditos populares, diabólicos, para que as pessoas elas tenham a mente de édias cauterizadas. O diabo cria ideias e planta essas ideias em la cabeça do ser humano. Por exemplo, um dito que todo mundo conhece: melhor um pájaro em la mano, que cento volanos. Você vê, mira a ideia que leva a persona a estar agarrada a pouco, quando ela poderia ir detrás de los cientos. Mas como ela está presa a aquele, ela deixa que os outros se vadiam. Aí outro dito: aí quienes nascem com estrella e outros nascem que? Estrejados. Isso vai sendo trabalhado na mente da persona. Quem nasce pobre, pobre morirá. Quem nasce para maceta, del passídio não passa. Você se ri, mas você sabe que é assim. Ou seja, são ditos populares que vão sendo a persona aceitar as condições dela, porque é assim que o diabo trabalha. Porque assim como Deus trabalha com a palavra de fé, a palavra de vida, o diabo trabalha com a dúvida. Ele trabalha com a palavra de morte. Ele trabalha para cauterizar a mente delas pessoas, para que elas nunca descubram o potencial que elas têm. Então elas vão aceitando essas ideias, que muitas vezes crescem dentro da própria casa com essas ideias e têm as ideias impostas por la religião, que hace a persona pensar que o que ela sofre é destino, que o que a ela lhe passa é la cruz, que ensinam a Edia a resignar-se, a conformar-se, porque assim é la vida. Todo esse é um trabalho do diabo dentro de lá mente. E ele vai dominando as pessoas dessa maneira, para que as pessoas elas não conquistem o que Deus promete.
Porque as pessoas que são dominadas por esses pensamentos ou essas ideias diabólicas, elas não conseguem ver a grandeza de Deus. Elas não conseguem entender como Deus é grande, como Deus quer fazer coisas maravilhosas. Mas a mente de elas está cauterizada. Por isso que é tão difícil. Ela chega aqui à Igreja Universal e nós outros aqui transmitimos a mente de Deus, a ideia de Deus, e hablamos de coisas grandes. Hablamos de la persona ser rica, mas ela disse assim: Yo ser rico? Yo não tenho nem onde cair-me morto? Porque a mente dela já está aqui, cauterizada com a ideia que foi plantada de que ela não pode ser rica. E o diabo lhe dá a ela os argumentos: tu não pode ser rico, primeiro, tu estás em um país estrangeiro. Segundo, tu não tem papéis, não habla ele inglês, não tem estudos, TV, tudo isso. E o diabo vai plantando, fazendo a pessoa pensar assim: não, realmente tem razão. É como se ela dissesse ao diabo: realmente, Satanás, tu tem razão. Realmente, eu não posso ser rico, eu tenho que ser pobre. Porque o diabo cauteriza a mente dela, para que ela não use a fé. Por isso que quando ela diga, e hablamos de essa grandeza, a pessoa não consegue assimilar. Ela não consegue crer que aquilo é para ela também. Que não é para alguns privilegiados. Não. As promessas de Deus são para todos os que creem. Independente da condição de uno. Amém, gente? Você me está compreendendo? Quem me está compreendendo? Então, é dessa maneira que ele vai trabalhando. Aqui, ó. Na mente humana. Deixa-me mostrar para você o que a Bíblia diz. Abra sua Bíblia aí. Romanos capítulo 12. Mira-me a mim, por favor. Mira-me a mim, antes de que leamos. Os TV. Como uma pessoa chega ao ponto de cometer um suicídio? Por que que a pessoa chega a esse ponto? Como vimos essa semana, aí dois casos de dois famosos que cometeram o suicídio. Por que que a pessoa chega a esse grado de cometer um suicídio? Porque o diabo controlou aonde? Lamento. E dentro da cabeça de estas pessoas, ele colocou a ideia: tu não podes, tu não vales nada, melhor muérete, nadie te quere, tu não sirves para nada, tu eres um estorbo em la vida de fulano, mengano. Está compreendendo? Ele vai trabalhando aqui, a ponto de que a pessoa chega a tomar essa decisão de cometer um suicídio. Você vê pessoas que abandonam a fé, abandonam a igreja, porque ela vai sendo trabalhada em la mente, porque vem alguém e começa a criticar a igreja, a falar mal de aqui, a criticar a de, e ela vai derrando que essas palavras satânicas venham a estar aonde? Em la mente de ela. Ela começa a ter malos olhos, ela começa a desanimar-se, porque a mente dela começou a ser controlada por ele, o diabo. Um padre que abandona a mulher e os filhos sem importar-lhe nada. Como que isso acontece? É que o diabo já vem trabalhando aonde? Na mente da pessoa. Por isso que você vê pessoas tomando as decisões mais absurdas do mundo. Por causa que o diabo controla a mente dela. E não la deixa ver outra vida, outra situação, outra condição. Mas vê o que o Espírito Santo disse através de Pablo. Ele disse assim: hermanos, les ruego, por las misericórdias de Deus, que presentem sus cuerpos, como que?
sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que és o culto racional de ustedes. Então, se vê o que o Espírito Santo ele disse através do apóstolo Pablo, que nós devemos apresentar-nos a Deus como um sacrifício. Mas ele digo, corpo. Irmãos, por las misericórdias de Deus, que presentem seus corpos. Seus corpos. O que ele quis dizer com isso? Seus corpos. O que ele quis dizer? Por que ele não digo, presentem um braço? Por que não presente só a perna? Não, ele digo, presentem seus corpos, ou seja, toda a vida tem que ser colocada em el altar como um sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. És todo. Deus não aceita la mitad ou parte. Com Deus és todo ou és nada. E o Espírito Santo ele mostra através do apóstolo Pablo que a vida de uma pessoa só cambia, realmente cambia, quando ela se entrega totalmente. Quando ela se dá totalmente. Não és por eleito de que ela venga à igreja. Não és por eleito de que ela haga suas orações. Não. A vida dela persona só vai cambiar quando ela tome a decisão de entregar toda a vida nele altar, 100% dela vida nele altar. Quando ela entenda que a vida nele altar é o que transforma todo o demais. A persona que entende isso, ela entende por que Deus exige sacrifícios. Porque quando nós outros hablamos de sacrifício, muitas vezes a pessoa não entende por quê. Porque ela lhe foi inculcada que a Deus não se hace sacrifícios, que a Deus se lhe dá limosnas. Ela aprendeu toda a vida que a Deus se lhe dava las sobras. Então, quando se habla de sacrifício de toda a vida, ela não consegue entender, ela não consegue aceitar. Por quê? Porque a mente dela está cauterizada. E por isso que há muitas pessoas que estão dentro da igreja, mas elas não cambiam de vida. Porque elas não querem entregar toda a vida. Elas não querem sacrificar. Elas querem estar com um pé dentro e um pé. E não dá, Senhor, Senhora. Para que a história de sua vida, ela seja transformada, tem que haver essa entrega. É corpo, é todo. Ela entrega de corpo, de alma e espírito. Eu decido entregar toda a minha vida em el altar. Toda. Não me importa o que vão dizer fulano, mengano ou ciclano. Eu tomei a decisão. Porque eu não quero continuar sofrendo. Eu não quero continuar com uma vida mísera. Eu não quero continuar com uma vida de derrota, uma vida fracassada. Eu não quero continuar sendo uma pessoa debilitada ante as situações. Eu não quero mais ser um débil. Então, se eu tenho que tomar uma decisão, e uma decisão que nadie la puede tomar em meu lugar. Porque seu marido não pode tomá-la por você, nem sua esposa, nem seus filhos. Você solo pode tomar esta decisão. Só você pode hacerlo. Amém, gente? Está claro isso? E ele digo mais. Ademais de entregar-se totalmente, ele digo assim, não se conformem a quê? A este mundo. Não se conformem. Por quê? Porque esse mundo vai imponer sobre cada um de nós outros suas ideias, como já mencionamos. Tu não podes por isso, tu não podes por aquele, tu não podes por o outro, por causa de isso. Vai imponendo sobre as pessoas as regras desse mundo. Mas ele digo, não os conformeis,
Não se conformem com esse mundo, ou seja, com esse sistema, com essas ideias implantadas, com esse pensamento de que quem nasce pobre, morre pobre, de que quem tem familiares que morreram de câncer, que também terão câncer, de que mamá se separou, eu também me vou separar. Você vê que há mulheres que quando elas se vão a casar, elas já pensam assim, onde eu vou é casar, mas nenhum homem me pondrá um dedo em cima, porque ela já viu que a madre sofreu isso, e ela já vai a casar com essa ideia. Por isso que o matrimônio fracassa, porque ela já vai com o pensamento de que ela vai fracassar. Está compreendendo, sim ou não? Mas a Bíblia ensina que nós outros não podemos conformar-nos, nós outros temos que romper essas regras que nos são impostas, esses pensamentos que são plantados, essas ideias diabólicas. Porque senhor, senhora, Deus lhe deu uma fé. E você pensa que essa fé é um adorno? Você pensa que essa fé é apenas para que você creia em Deus? Não. A fé é um pedaço de Deus dentro de nós outros. A fé hace a pessoa chegar onde outros não podem, onde outros não querem. A fé me hace receber o que outros não vão receber. La fé me hace mirar hacia adelante. La fé me hace não mais mirar para mis condições. Eu não miro para mis condições. Eu miro para as condições que Deus me dá. Eu não me entrego mais a mis debilidades. Porque Deus digo, diga el débil. Ele mandou el débil dizer o quê? Ou seja, por que Deus mandou que o débil diga que era forte e soy? Porque ele é forte. Não é que Deus queria fazer as pessoas positivas. Não é questão de positivismo. Não. É que a pessoa é forte. Só que ela não conhece essa força que ela trai adentro. Por que ela não conhece? Porque o diabo plantou na cabeça dela, na mente dela, que ela não pode. Então ela se entrega a isso. Mas Deus digo, diga o débil. Diga o débil o quê? Ou seja, é isso que ele quer que você diga. Há pessoas que às vezes elas dizem com muito orgulho. Ela diz assim, eu sou pobre, mas sou limpo. Você vê que a pessoa disse assim, me pobre casa. Me pobre casa. Olha, a casa é pobre, mas és bem arregladita. Hã? É pequena, mas és minha. Ó. É assim que o diabo trabalha nas pessoas. Para que as pessoas se entreguem a essas ideias. Para que elas não tomem possessão de coisas maiores. Está claro no que eu lhes estou dizendo? Sim ou não? É a palavra de Deus, gente. É o Espírito Santo que ele nos está mostrando isso. É o Espírito Santo que nos está revelando isso. É, Rob, ele digo uma coisa que me chamou muito a atenção. Rob era um homem temeroso de Deus, recto, se desviava do mal, era um homem fiel a Deus. Mas Rob, ele confessou algo que ele levou dentro, algo que estava dentro da cabeça dele. Depois os teleis, está em Rob capítulo, depois os teleis, deixa em Romanos 12, de um regresso aí, ele digo assim, ó, em Rob 3, 25, ele digo assim, mira no que ele digo, ele digo assim, el medo que pressentia me ha sobrevenido, e lo que me dava terror, me ha que? O que é isso? Estava onde isso? Na mente dele. Mas sabe por que estava dentro da mente de Rob? Sabe por quê? Porque de pronto ele viu alguém que perdeu todo, e o diabo digo assim: imagina se tu perde todo. Aí ele.
Ele com certeza viu alguém que perdeu os hijos. E o diabo disse assim: imagina se tus hijos se te muerem. Ele viu alguém lleno de llagas, heridas. E o diabo disse assim: imagina se tu te quedas como essa pessoa. Ele começou a derrar aquelas palavras que darem guardadas aonde? Dentro da mente dele. Dentro da mente dele. Então, se o diabo trabalha dentro da cabeça da pessoa, porque ele sabe que se você se entrega a pensamentos errados, ele vai a derrotar-lhe. Você se vai a rendir ante os problemas. Você vai a fracassar. Há um que você esteja dentro da igreja, mas porque aqui dentro você já se entregou a essas ideias. Então, se ele apóstolo Pablo, por ele Espírito Santo, ele nos ensina como cambiar tudo isso. Não importa suas origens, não importa sua criança, não importa sua educação acadêmica, o que importa é sua educação espiritual. Porque se você espiritualmente está bem educado, você vai arrebentar, você vai vencer, nada vai impedir que você vença. Então, se Pablo, vou levar ao versículo de Pablo, vocês estão amáveis, coloquem na pantalla, Romanos 12, 2. Vocês estão amáveis, graças. Não se conformem a este mundo, mas bem, transformem-se por la renovação de quê? De sua mente, de seu entendimento, de modo que comprovem qual seja a vontade de Deus, buena, agradável. Então, se quando minha mente é transformada, quando meus pensamentos são cambiados por os pensamentos de Deus que está em sua palavra, então se eu vou comprovar em minha vida, eu vou a comprovar qual é a buena, agradável e perfeita vontade de Deus. Então, se Deus, ele quer dar-nos coisas buenas, ele não quer que você tenha coisas malas. Ele quer que você tenha uma boa saúde. Ele quer que você tenha um bom carro. Ele quer que você tenha uma boa casa. Ele quer que você tenha um bom marido, uma boa esposa, buenos hijos. É isso que Deus quer. Amém? Nós outros vamos participar da Santa Cena. A Santa Cena, ela é para as pessoas que tomaram a decisão de entregar toda a vida em el altar. É para quem vai entregar todo o seu ser em el altar. É para quem vai tomar essa decisão hoje e não vai sair de aqui como a mesma pessoa. Você vai sair de aqui hoje decidido: minha vida toda está em el altar, eu me entreguei, vou a viver por la fé em el Senhor Jesus Cristo. Amém, gente? É uma entrega total. Se você está decidido a isso, la Santa Cena é para você. Amém? Incline sua cabeça antes de participar. Espírito Santo, perdona os pecados, porque nadie é perfeito. Todos têm seus errores, suas fragilidades. Pero, Senhor, há pessoas sinceras que querem andar em tua presença, que querem obedecer-te. Então, se lava, Senhor, de todo pecado. Purifica o ser desta persona, para que ao participar desta Santa Cena, ela se digne de tu Espírito Santo, e no nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Os obreiros podem passar com a Santa Cena, por favor. La reunião está já começada e há señales de corações tocados, impactados, que se arrepienten en el altar.
batallas están siendo vencidas. Por la fe ellos consiguen vencer. Perdón y misericordia muchos irán a recibir. El altar es para eso. El altar es para eso. Es el lugar del sacrificio que pondrá fin a su dolor. Es allí que el despreciado descubre su valor. El altar es para eso. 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 Es lugar del encuentro con Dios. Es el lugar del encuentro con Dios. Si lo quieres encontrar. Un padre está orando con su hijo. Está orando con su hijo. E uma madre. E uma madre. Hace um voto en el altar. Hace un voto en el altar de Dios. Corações estão sendo quebrados. Corações estão sendo quebrados. Jamais eles serão os mesmos. Tantas vidas cambiadas por Deus. Jamais eles serão os mesmos. Jamais eles serão os mesmos. Depois que o fogo do altar. Depois que o fogo do altar se encendeu. O altar é para isso. O altar é para isso. O altar é para isso. É o lugar do sacrifício que pondrá fim a su dolor. Es allí que el despreciado. Es allí que el despreciado descubre su valor. El altar es para eso. El altar es para eso. El altar es para eso. Es el lugar del encuentro con Dios. Si lo quieres encontrar. Senhor nosso Deus, ó meu amado Senhor, não há um Deus igual a Ti, porque solamente o Senhor se importa e se preocupa por ele pobre, por ele abatido, por ele despreciado. Solamente o Senhor se inclina para atender a luz mais pequenos. Tu eres um Deus tão grande, tão poderoso, e a um assim se inclina para ouvir-nos a nós outros. Oh, meu amado Deus, eu te alabo, eu te glorifico por essa revelação, meu Senhor, por entender que se nossa vida está em el altar, não há mais nada que temer. Se a vida está em el altar, não há mais de que preocupar-se, porque o Senhor, ó Deus, cuida, protege, libra, bendice a todos os que têm a vida em el altar. Oh, meu amado Deus, eu te alabro por isso. Eu he visto isso em minha vida, em na vida de meus companheiros. He visto isso em na vida de tantas pessoas. E quero que isso também seja uma realidade em na vida de todos que aqui estão. Que todos, ó Deus, venham comprovar em sua vida tu buena, tu agradável e tu perfeita vontade, ó Espírito Santo. Por isso, eles a hora tomaram a decisão de fazer um pacto contigo através da Santa Comunhão, porque és todo o corpo, toda a alma, todo o nosso espírito, todo o nosso ser, lo estamos entregando em tu altar agora. Meu amigo, minha amiga, antes de participar
haga esse pacto com Deus agora e entregue toda a sua vida a Ele. Entregue toda, diga: Senhor, eu entrego toda a minha vida, todo o meu ser, toda a minha alma. Isso, abre com Ele. Aleluia. Ó soberano, receba essa vida, receba essa persona, ó Deus, que se entrega em el altar, essa persona que dá toda a vida para Ti, Jesus, que a partir de hoje ela comience uma nova vida, que seus pensamentos, que suas ideias, que suas atitudes sejam diferentes. Espírito Santo, haga agora o que eu não puedo fazer. Meu Senhor, eu sembrei a boa semente. Agora, Espírito Santo, riega-la. Haga essa semente produzir frutos a 30, 60, 100 por 1. Para que tu nome, Jesus, tu santo e glorioso nome, seja enaltecido. Aleluia. Aleluia, levante a hora o pão, Espírito Santo, unimos nosso corpo ao corpo de nosso Senhor, porque este pão representa tu corpo, Jesus, que na cruz foi entregado por nós outros, e queremos que a hora nosso corpo seja morada do Senhor. Unimos nosso corpo a Ti. Eu consagro este pão por la misericórdia de Deus, para que seja o corpo de Cristo, nosso Senhor. Coma do corpo de Cristo agora. Aleluia. Levanta a copa. Senhor, em tu sangue está o perdão dos pecados, mas também nele está o pacto, porque tu mesmo dijiste, Jesus, que isto é mi sangue, que por vós outros és derramado. La sangre del nuevo pacto con mi Padre. Mi Senhor, hacemos um pacto que tu e solamente tu eres nuestro Deus, eres nuestro Senhor e nuestro Salvador. Que tu sangre abra las puertas del cielo para que estas personas en esta mañana te adorem em el nombre de Jesus. Eu consagro esta copa para que seja a sangre de Cristo, nosso Senhor. Beba a sangre de Cristo agora. Aleluia. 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 Agora você pode adorá-lo, meu amigo, minha amiga. Adore-lo agora. Diga-lhe a Ele Ele quantos te lo quer, Ele quantos te lo necessita. Já não pida nada materialmente, mas adore-lo. A única coisa que você levar a pedir é que Ele lhe dê o Espírito Santo, é que Ele lhe gene do Espírito Santo, é que o Espírito Santo lhe fortaleça. Isso. Isso, hable com Ele. Adore-lo. Aleluia. Aleluia. Isso, adore-lo. Padre, eu te quero amar e tocar tu coração e rendir-me a tus pies, oh mi Senhor. Quero estar cerca de ti
y adorarte con todo mi ser y rendirte toda gloria. Aleluya. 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 Cuando sienta yo caer. Cuando sienta yo caer. Firme en ti estaré. Firme en ti estaré. Pues tú eres mi refugio. Pues tú eres mi refugio, Señor. No importa dónde pueda estar. No importa dónde pueda estar. En valles de dificultad. En valles de dificultad. Te adoraré. Te adoraré cantando aleluya. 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 Padre, yo te quiero amar. Padre, yo te quiero amar. Y tocar tu corazón. Y tocar tu corazón. Y rendirme a tus pies. Y rendirme a tus pies. Oh, mi Señor. Quiero estar cerca de ti. Estar cerca de ti y adorarte, y adorarte con todo mi ser, y rendirte toda gloria, rendirte toda gloria. Aleluya. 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 Quando eu sinta eu cair, quando sinta eu cair, firme em ti estarei, firme em ti estarei, pois tu eres mi refugio, Senhor. Não importa onde pueda estar, não importa onde pueda estar, em valles de dificultar. Te adorarei cantando. Te adorarei cantando. Aleluia. Levante as mãos e diga-lhe: aleluia. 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 Adore-lo, meu amigo, minha amiga. Aproveite esse momento e na presença de Deus. Diga-lhe aleluias, diga-lhe glórias. Dê glórias a Ele, alabe seu nome. Aleluia. Porque o Espírito Santo está aqui. Vem, Espírito de Deus. Vem, Espírito del Altíssimo, aleluias. Llena estas vidas. Llena estas personas, Espírito. Inunda-lhes, Espírito Santo, com tu presença. Oh, aleluias. Vem, Santo Espírito, vem. Isso, adore-lo. Derrama todo o seu ser, toda a sua alma, toda a sua vida. Em el altar, em la presença del Todo-Poderoso. Espírito Santo, desciende sobre este pueblo.
envuelva essa pessoa donde queira que ela esteja. Que aí neste lugar, tu presença ela envuelva, que tu espírito la toque. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, aleluia. Isso, chama-lo, chama-lo. Padre, eu te quero amar e tocar tu coração e rendir-me a tus pies, oh, mi Senhor. Quiero estar cerca de ti y adorarte con todo mi ser y rendirte toda gloria, aleluya, aleluya, aleluya. Yo caer firme en ti estaré, pues tú eres mi refugio, Señor. No importa dónde pueda estar, en valles de dificultad, te adoro. Cante, cante. Aleluia, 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 aleluia. Sinta a presença de Deus agora. Ele lhe envolve aqui a hora. Aleluia. Não diga nada a hora. Espírito Santo, revela para essas pessoas teu amor. Dina-las a hora de tua força, meu Senhor. Receba, minha amiga, la força. E o Espírito Santo a hora lhe dina de forças. Aleluia. Oh, Jesus querido, eu te dou graças, porque eu sei que tu has escuchado nossa oração. Te dou graças, porque sei que essas pessoas a hora estão fortalecidas. E que venga o que venga, elas vão a vencer, meu Senhor. Passe o que passe, elas não vão a decair mais. Elas estarão fortes, Espírito Santo. E essa semana, que é a recta final da hogueira, que mais força elas cobrem para sobrepassar todos os obstáculos. Todo o que o diabo intentará contra Edias será frustrado. Em nome do Senhor Jesus, ó Deus, porque tu nome será glorificado em estas pessoas. Ó Jesus, te damos graças. Te damos graças, meu Senhor, aleluia. Dá-lhe graças a Deus agora. Pode agradecer. Agradeça, meu amigo, minha amiga. Isso. Me has tomado em tus braços
y me has dado salvación. De tu amor has derramado en mi corazón. No sabré agradecerte lo que has hecho por mí. Solo puedo darte ahora mi corazón. Para darte las gracias. Para darte las gracias. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, mi Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, muchas gracias. Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Oh Espírito Santo, muchas gracias. Nosotros te glorificamos y te alabamos y te agradecemos. E no nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que todos digam amém. Dê graças a Deus.